me motiva tudo isso é quase que pessoal, porque me realiza muito. Eu me sinto muito feliz, gratificante por estar fazendo alguma coisa que os meninos gostam, que as pessoas gostam e que é prazeroso. A gente já faz sem grana, a gente já faz sem dinheiro. Com esse pouco que a gente conseguiu acessar, né? Esse recurso, acho que muita gente vai, muitos grupos vai conseguir fazer alguma coisa legal. Aqui acontece muita coisa, de reuniões de amigos, a ensaios de teatro, de dança, movimentação dos meninos, sempre aconteceu aqui. E a gente fala e respira essa cultura, fala dessa cultura dentro do município, dessa cultura que é feita aqui, nesse espaço. Aí é a varanda cultural. Hoje meu maior objetivo é que a gente saia somente desse espaço, ganhe um espaço maior. Reconhecimento, né? Quanto esses artistas mirins, essas crianças que estão aí e gostam do que fazem, são curiosas, têm um talento nato e é isso. Eu sou Solange Santana, moradora do Aracuí, um bairro bem conhecido aqui no município de Lauro de Freitas. Sou fisioterapeuta de formação, atuo há 17 anos com políticas públicas. Na verdade, nesse momento, trabalhando com a questão geracional, né, mesclar as identidades de criança, adolescente e pessoa idosa. E é nisso que eu acredito. Eu acredito na implementação de políticas públicas para que a gente possa trabalhar e vencer muito bem todas as dificuldades que a sociedade tem enfrentado. Venho aqui falar a importância do projeto Meninos do Batuque, que é um projeto que atua concluindo, né, as áreas de risco aqui da região que a gente mora, uma região bem próxima ao Largo Praça de Arcanja. A gente trabalha com crianças da Lagoa dos Patos, algumas crianças do Chafariz, algumas crianças que são nessa localidade mesmo aqui do Aracuí, Avenida Brigadeiro, Alberto Costa Matos. E temos um trabalho que traz para a realidade da sociedade o que é o reaproveitamento de tudo. Aquilo quando a gente pensa, não temos mais nada, né? Nós não temos perspectiva, porque a sociedade tem prestado mais atenção às coisas industrializadas. O projeto traz a criatividade das crianças, reciclando materiais como lata de tinta, trazendo ressignificando esse objeto que é uma lata de tinta, transformando ele em um tambor, né, para que seja instrumento de música. Então é cultura, Meninos do Batuque é cultura, é arte, é educação, é renovação identitária, é reconhecimento identitário de uma área onde nós somos meninos e meninas pretas e pobres que estamos prontos para mostrar como a cultura é importante para reinventar o nosso local. Então, parabenizo também nesse momento a Prefeitura Municipal de Lauro de Freitas pela adesão à Lei Aldir Blanc, para que venha chamar os grupos culturais, né, listá-los, organizá-los e também incentivar financeiramente, não apenas pelo objeto da lei, que é uma questão transitória, mas que a cultura possa ser fortalecida, possa ser reconhecida a cada dia em todas as áreas do nosso município, em todas as áreas que a cultura está, seja música, dança, seja arte, seja a leitura, né? E a gente sabe que contação de história, a reinvenção de locais mesmo. Então, eu mesmo tenho uma criança de 6 anos, né? Heitor, meu filho mais novo, Marcos Vinícius, o mais velho, já fez parte do projeto, já tocou nas festas populares. É importante que nossos grupos sejam reconhecidos e estejam no calendário da cultura local, né? A gente precisa que eles entendam que esse espaço é nosso.
Então é importante reafirmar meninos do batuque, que é uma área de alto poder, né? De alta vulnerabilidade social, é a área que nós vivemos, de famílias que não são famílias, a família dita do livrinho de história, né? Papai, mamãe, filhinho. Nós temos famílias homoafetivas, nós temos famílias de mãe solo. Então é importante também trazer esse olhar social, que as famílias estão desintegradas, que a violência doméstica tem aumentado, que a violência urbana tem aumentado, e a gente precisa resgatar esses jovens a partir desse olhar. E o financiamento para quem promove a cultura no município é uma grande ferramenta. Meu nome é Hércules Marques, sou professor de música, instrumentais, e estou aqui no movimento, no espaço Movimento Aí, onde nós trabalhamos com crianças para educar e aí modificar elas para um mundo melhor, onde nós queremos tirar do mundo das drogas, do mundo da criminalidade, do mundo sombrio, para trazer a luz, para cada dia mais que eles brilhem para nós. Aqui todo dia é isso. Arrumando David Lucas para ir pro projeto Menino do Batuque. Né, filho? Certamente. O projeto é bom porque ele é hiperativo, ele tem autismo grau 1, entendeu? E aí ele consegue interagir com as crianças, ele consegue ficar mais calmo lá no projeto, entendeu? Aprender também, né? Aí me ajuda bastante, porque também o tempo que ele tá lá eu tenho mais paz, tenho mais tempo para fazer as coisas e tudo isso. É um projeto bom, entendeu? Eu espero que Deus ajude que continue, entendeu? Porque me ajuda bastante. Vai tentar dar uma levantada nas nossas latas, no resto de instrumento que a gente tem, dar uma pintada aí na frente, pagar algumas contas, né? Por conta da pandemia, ficamos com muitas dívidas de água, de luz, de internet. Então, o propósito é esse, sanar essas dívidas e ver o que faz com o restante. Parece que foi muito pouco o recurso. E aí a urgência foi demais, né? São 9 meses de pandemia e a gente sem fazer nada. É muito difícil. A gente tem a mãe dos meninos, mães do Batuque, que sempre me procura, né? E a gente não pode ajudar, a gente não tem como ajudar como a gente ajudava antes. Ficou muito mais complicado tentar fazer alguma coisa com esse recurso aí. Meu nome é Rosa Alves do Santo. Sempre eu venho ajudar a Belinha aqui no projeto, os meninos. E os meninos sempre precisam de ajuda aqui. O benefício é de ele não ficar na rua, de ser um artista mirim de Lauro de Freitas. E ele, tudo que ele vê, ele quer bater, ele quer mudar de instrumentos, quer cada vez mais renovar. Vou tirar uma trama aqui, ficar rápido, começar
manter o grupo, a gente só mantém mesmo no... Não vê na rua de vez em quando, esporadicamente. Alguns dos meninos passavam aqui na porta gritando que dia vai ter o batuque, que dia vai ter o batuque. E... muito difícil. Voltar agora, que pra gente tá sendo um desafio por conta da... dos cuidados, né? Porque como eles são crianças, é pra eles é tudo muito urgente. Eles querem estar aqui. Mas a gente precisa de ter essa segurança e ter esse cuidado, né? E a gente fica feliz em saber que a vacina está chegando, não sabe muito bem como é que vai acontecer, mas a esperança é essa, né? De que tudo se normalize. E manter o grupo, o que mantém o grupo só é a vontade, que a gente sempre teve. Valeu, meu amor! Obrigadão, hein? E essa correria pra ir na casa de cada jovem. É. Aí, porque só pega assim, entendeu? Ó a menina aqui, ó. Vem cá. Chega aqui. Você vê a ideia aqui. Ele quer falar com você aí. Falar o quê? E aí, pra amanhã a gente fazer um som lá na casa de Cris. E aí, tamo junto. Bora. Que horas? 9 horas, né? 9 horas. Diga ele aí, essa experiência de... um batuque. Você não me grita não, mas é latista, toco lato, tá ligado? Desde quando? Desde pequeno. Tá quantos anos já? Tô 13 anos. 13 anos. Tem muita coisa sua lá pronta, né? O que você mais gostava de fazer lá? Tocar, vestir lá. É muito bom. E esse tempo parado? Nada pra fazer, né? Isso mesmo. A gente vai retornar, viu? Então amanhã eu te espero pra gente gravar esse som. Beleza, então. Valeu, tamo junto, meu lindo. Você também. É assim, né? Latista. É, tem que pegar eles aqui na lagoa. Eles fazem muitas coisas também, entendeu? É, capoeira. Aí tem a fanfarra. Eles fazem muita coisa. E o mais interessante, Yuri, aqui é que eles têm o corre, como chama, eles ajudam muitos pais. Eles catam lata, eles vendem, tem uns pais que vendem verdura. Esses meninos nessa idade fazem muita coisa. Não é só colégio. Fabiana, eu entrei no Menino do Batuque no ano de 2013, sou a dançarina desde o dia que eu entrei e pra mim esse grupo é uma inspiração porque é um projeto que motiva muitas crianças a sair das ruas no mundo de hoje e incentiva as crianças a procurar mais o que é saber a música, a procurar entender o que é a música. Pra mim, eu tive muitas apresentações boas, mas uma das melhores foi o Sarau da Loca, em 2015, que eu fiz um dueto com um amigo meu, e tal que ele não se encontra mais presente no grupo, mas pra mim foi uma das melhores apresentações que eu tive. E pra mim, o grupo é um incentivo, um ótimo prazer de estar presente nele. Desde o tempo que eu entrei, já tive muitas desavenças, mas... o grupo é ótimo, já tivemos algumas confusões e tais, mas o grupo é bom, todo mundo se une, é uma família. As siglas WM, para todos nós é uma família, a verdade é essa. Sempre se unimos para estar tendo uma apresentação boa, nos apresentamos há muitos anos atrás e para mim o grupo é ótimo.
para poder também monitorar as crianças, que nem sempre as mães podem estar presentes. Então, nesse momento, nós somos responsáveis por eles. E é aquela coisa, é uma água no lanche. É, em qualquer situação, seja até numa sandália que eles precisem, uma ajuda de custo, qualquer coisa, aqui está sempre, na medida do possível, está sempre ajudando. Para que esse menino vá tudo é isso. Um ajudando o outro. O papel, quem está sem sandália aqui? Cadê o polícia sem sandália? Fala aí, não. Eu. Tirei lá. Não, não, obrigado. Olha o número que você causa. Eu pra ele. Eu é o chinelo. Não, ele pegou o chinelo de limão emprestado. Então pronto, como é que eu vou mandar aqui pra perguntar o que tá precisando, né? Então vamos fazer o seguinte, vamos fazer as mensagens de tarde novamente pela tarde. Qual o melhor dia? Segunda, terça ou quarta? Quinta, sexta e sábado? Segunda e sexta. Segunda e sexta? Segunda, quarta. E a dupla? Terça e quinta. Terça e quinta. Terça e quinta é melhor. Terça e quinta é melhor? É. Pela tarde. Pela tarde? É. Terça e quinta. É. É a última quinta.